que só eu não tenho mãe, pai e papinha? É claro que você tem mãe, Marcelino. Todo mundo tem mãe, você não é diferente. Então onde que ela tá? A nova novela das seis fala sobre fraternidade, sobre amor. Amor em várias formas, né? Amor entre amigos, amor entre namorados, entre pais, mães e filhos. Nossa trama central se passa em São Jacinto, uma cidade fictícia no interior de Minas Gerais. E a gente conta a história da Marê, do Orlando e do Marcelino. Marê e Orlando se apaixonam, né, na década de 30. E eles vivem uma história de amor muito linda de se ver. Por mim, a gente pegava o primeiro trem até Águas de São Jacinto para pedir a sua mão a seu Paulo. E ela é filha de Leonel Rubião, nosso Paulo Gorgulho. E o Leonel é um homem de muito poder na cidade. Temos Gilda, que é minha madrasta. A Gilda, minha personagem, ela é mestre em dissimulação. É mesmo a lindeza essa amizade de vocês. Nem parecem madrasta e enteada. E Maria acredita muito naquela relação. E ela só vem descobrir a maldade quando ela se torna vítima daquela mulher. Ela cai numa armadilha da madrasta, a Gilda, a nossa vilã, e é presa injustamente, acusada da morte do pai. Não vai cumprimentar a viúva mais alegre desse mundo? Viúva, mas não por muito tempo. A Gilda já começa com um grande parceiro, que é o Gaspar, interpretado pelo Thiago Lacerda. Você chegou até aqui também graças a mim, lembre-se disso. A Gilda tá à frente do Gaspar, né, na execução e no planejamento, né, dos descaminhos. Ela vai manipulando as pessoas. Temos o prefeito Anselmo, por exemplo. Ela vai se aproximar, né, do Anselmo nesse sentido de conseguir que ele se transforme num cúmplice dela, porque ela sabe que ele tem um amante e tal. Então ela vai jogar com isso para que ela tenha poderes, então, para prejudicar a Marê. Pelo amor de Deus, Gilda, isso não pode sair daqui. De hoje em diante, as visitas estão proibidas. O que você fez, Gilda? Na prisão, ela descobre que ela está esperando uma criança. E numa tentativa de fuga, ela dá à luz a esse filho, só que ela se perde dele. Marcelino, eu te batizo em nome do Pai. Você já tem 8 anos? Não sei, eu não sei onde ele está, eu não sei como ele está. Ele tem vários pais, vários avós. E ele é criado por esses religiosos que estão ali no entorno dele se virando. Tudo ali desenvolve nele uma relação de empenho e de amor. O Marcelino, ele ama demais brincar com os padres. Ele ama os padres. Na história, ele tenta encontrar a mãe dele. Quem é minha mãe? E onde ela tá? Ela não pensa em outra coisa a não ser encontrar esse menino. É forte acompanhar, sabe, a busca dessa mãe pelo filho. O telespectador pode esperar uma novela muito colorida, divertida, emocionante, com muita diversidade. Com romance, com intriga, com a valorização dos laços familiares, com amor. Segunda, estreia a nova novela das seis. Se vem do coração. É amor perfeito.